Vinícius já é um velho conhecido do mercado, já está aqui há 5 anos e na versão 2018 ele mudou pouco. A gente vai mostrar nesse vídeo quais são as qualidades do pequeno Toyota e também as mudanças para a nova versão. Entre elas, já desde o ano passado, está a nova grade, que deixou ele com um visual um pouquinho mais atrativo ou então um pouquinho menos feio. Vamos ver? Bom, a gente já falou que beleza não é o forte, nem nunca foi o forte do Etios. Mas a gente vai mostrar e analisar um pouquinho do desenho desse carro, o que, que ele tem em relação ao estilo. Para 2018 nada mudou, tanto na parte traseira, aqui o emblema da versão 1.5 XLS que a gente avaliou. Uma das diferenças que ele tem em relação ao ano passado é esse spoiler aqui, ó, que agora acompanha todo o carro. Ele surgiu na versão Platinum, que era a top de linha, e ele tem um detalhe bem interessante, que é esse acabamento emborrachado aqui. Isso significa que o encaixe dele é muito bom e não tende a fazer barulho, nem a entrar água. Então, uma preocupação aí da Toyota com a construção, com a qualidade construtiva do Etios. Ele tem um repetidor de seta aqui nos retrovisores, as rodas são de liga leve, como a gente pode ver, pneus Bridgestone, que esse daqui, no caso, é um pneu aro 14, aro 15, 185/60, aro 15. Bom, para mostrar aqui, a gente está falando do motor 1.5, que é um motor com 107 cavalos, até 107 cavalos com etanol, 102 com gasolina. É um motor VVTi com um comando de válvulas variável, é uma mecânica muito robusta, muito forte. A Toyota usa esse motor em vários modelos e aqui no Brasil, especialmente, nenhuma queixa, não existe nenhum histórico de problema crônico nesse motor. Ele rende bem, ele só não é assim exatamente muito econômico. A gente andando com esse carro, a gente consegue uma máxima de 8 km com etanol. A marca, a montadora informa 8.4 de consumo médio desse carro, a gente conseguiu até 8. Mas aí tá aí o acabamento do motor, a montagem do motor, já muito conhecido, há 5 anos é o mesmo motor, mas também funciona super bem. Um detalhe que é interessante nesse carro, o giro dele é muito baixo, ele andando a 100 km por hora, ele não chega a 2.000 giros, então na estrada ele tem um rendimento muito legal. Mas fora isso, é uma mecânica muito tradicional, bateria aqui de 45 amperes, que é uma bateria pequena, até de carro 1.0, e uma questão na economia de custo é que aqui não tem brilho na pintura na parte interna do cofre. Bom, mesmo assim, nada muito além do que o mercado oferece, nem muito acima, nem muito abaixo, uma mecânica adequada para o carro. Sem dúvida, um dos pontos positivos do Toyota Etios desde o começo é o espaço interno. Isso ele oferece de forma bem destacada. Para quem tem carros do segmento compacto, sabe o quanto é difícil acomodar 5 pessoas. Mas no caso do Etios, isso não é problema. Eu que tenho aí 1,80m de altura, quem tem 1,80m não vai ter dificuldade de se encaixar nos bancos. Aqui, bancos em couro, são bastante confortáveis, eles te colocam numa posição boa para guiar. E aqui a gente tem um volante multifuncional, o painel que tem os mostradores centrais, a gente vai mostrar. E a questão do acabamento, que deixa um pouquinho a desejar. Ele fica até um pouquinho riscado, ó, dá pra gente ver um pouco aqui com alça de bolsa e tal. O acabamento poderia ser um pouquinho melhor quando a gente fala desse carro na parte interna. Logotipo central no volante, como todo carro. Partida comum na chave. Aqui a gente vai mostrar o detalhe do painel, que foi remodelado também para 2018. Ele tem os mostradores tudo na cor azul. Ó, aquilo que eu falei do consumo, ó, 8 km por litro com etanol do mostrador do carro. O kit multimídia fica devendo também, é um kit que tem uma interface um pouquinho antiquada, eu poderia dizer isso. Não é tão responsivo, tão rápido quando você tenta controlá-lo e puxar outras funcionalidades nele. E um pouquinho difícil de você manejar, mas ele funciona bem. Um detalhe que é bem assim negativo, que eu destacaria, é a dificuldade da gente abrir essa portinhola que fica aqui embaixo. Ela não é intuitiva, porque você não sabe onde conecta, e aí para você abrir não tem nada, ó, nada que te faça abrir com facilidade, a não ser que você ponha a unha e puxe para fora.
Outros comandos estão em posição muito fáceis, muito intuitivas também, o controle do ar-condicionado, que funciona de forma silenciosa, o câmbio automático de 4 velocidades da geração antiga do Corolla, poderia ser um CVT, mas imagino que o custo seja muito mais alto, não tem. Porta-objetos também, ele fica devendo, aqui na parte central só tem um porta-copos e latas, não tem um porta-objetos suficientemente grande, aqui é apertadinho. Voltando aqui para a parte do volante, ele é multifuncional, esse sim é bastante intuitivo, os botões são grandes, costura com qualidade. E aqui é o controle de trava e destrava das portas, que não fica aqui. Geralmente são posicionados aqui no apoio do braço. Nesse caso eles estão aqui, assim como o controle elétrico dos retrovisores. O acabamento Black Piano também dá ao carro, ou tenta dar, um aspecto de mais sobriedade e um pouco mais de elegância, assim como esses dois tons diferentes do plástico do painel. Fora isso, o acabamento é bastante simples dentro do esperado, mas poderia ser um pouquinho melhor para o segmento dele. Bom, agora no percurso de pista expressa, a gente percebe que o giro a gente consegue perceber ele um pouquinho mais acentuado aqui no carro, quando ele reduz a marcha, aí ele grita realmente, vai ali aos 4.500 giros, mas logo troca e fica silencioso de novo. Quem sabe com um câmbio automático CVT, que a nova geração do Corolla já tem, isso vai deixar o carro muito mais interessante, mas por hora o câmbio automático de 4 velocidades do antigo Corolla já funciona bem. Ó, está a 66 por hora, aqui o limite é 70 e ele está com 1.500 giros, que é realmente o silêncio absoluto para a gente usar o carro no dia a dia de uma pista expressa. Então tá aí, avaliação do Etios finalizada, a gente agradece a audiência, a Tarde Auto está crescendo bastante em audiência graças a você. Então obrigado, compartilhe o nosso vídeo, fique ligado que toda semana tem vídeo novo aqui no canal, além da edição impressa e do atarde.com.br com avaliações, matérias e curiosidades. Tchau, tchau!